essa casa, quero ser caminhão, quero ser Jesus. E ele está aqui dentro, conversa, qualquer coisa, muitas vezes, faz coisa. Lá fora, depois, vão poder ver, vai ter lugar para poder marcar. Todo domingo, 5 horas. Esse horário está bom para todos. Esse horário está aqui, todos 5 horas. Se eu vier, eu vou vir um domingo por mês. A irmã, a Mari, vai pedir um irmão para vir um domingo por mês. Eu vejo no domingo, só no domingo a irmã vem. Aí, só no domingo o outro eu venho. Nos dois domingos que eu não estiver, que a irmã não estiver, então aí vocês vêm. Que eu não sei aqui, reze o texto de Nossa Senhora, a Natalinha de Nossa Senhora, e façam uma leiturazinha. Eu vou deixar um livrinho, chamado Imitação de Cristo. Quando acabar, eu posso tomar um livro bom, para que faça, possa ter uma leitura espiritual. Não é para isso, não, é uma leitura. Nós temos em conjunto uma leitura. E eu vou deixar encarregado a chave, a Bíblia, a leitura direitinho, o milhão 9, nas portas, R$70 cada um. Eu gostaria que, se cada família pudesse ajudar, posso pôr um banco, tá? Seria um. Já consegui fazer isso, fiz uma campanha, consegui alguns. Eu ainda prometo fazer também com as pessoas para nos ajudar. Então nós vamos pagar a dívida para o centro da pequena vitória. Também o altar, mandamos fazer isso aí. Eu nem fiz ainda assim. Porque eu também não acertei lá com um rapaz que fez. Depois eu posso ver, fazer matinho. Tudo que nós pudermos, nós vamos colocar tudo já para isso. E o que nós tínhamos falado? Uma vez por mês, nós vamos cotizar entre nós a divisão do aluguel. Isso, cada povo, pensar direitinho, eu vou mandar. Se eu quero, desde que eu tenho as coisas de Deus, eu preciso se chama o dízimo. Dá uma ajuda para manter o culto divino, para manter as coisas de Deus. Às vezes a pessoa não pode, mas ele tem uma ajuda que pode, ele pede, que vai ajudar de outra maneira. Naturalmente, nós estamos organizando, como nós estamos organizando as nossas paróquias. Aí, em Bom Jesus, a Diocese de Campos, os senhores veem que lá são grandes construções, abrigo, escola, orfanatos, e, no entanto, com a ajuda, com o interesse, com a generosidade de cada um, Deus Nosso Senhor nunca deixa faltar. É bom que um dia os senhores possam ir lá e visitar, e vão ver, aqui também o povo colabora com as coisas de Deus. Como fazem lá, vamos fazer aqui. O bom exemplo deve ser seguido, não é isso? Então, agora, dados esses avisos, já deu direitinho, continuando com esse livro. Eu poderia falar que a questão das nossas roupas, vou trazer bonitinhos que as senhoras possam ler para ter conhecimento próprio. Quer dizer, eu tenho base, eu ando direitinho com base a doutrina de Nosso Senhor.
guardado debaixo do nosso poderoso manto, para mais nos obrigar, e saudamos com a salve rainha. Salve rainha, mãe de misericórdia, e de Jesus Cristo, nossa salve. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Entrego no altar e dentro.
também deu o Senhor de Tchern, força me de Deus, senta, a bom de Nico e de Dolor, seja amém. Permita-nos o Deus que vem, está a ter o Senhor de Tchern, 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 o Glória, Pátria, Edifício, Espírito e Santo. Se tiver, a gente vai te conhecer, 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 Sangue dos apóstolos, Pedro, me recolam nas santas de vossa cidade, sorrindo também de todo o nosso. Desiderado, Deus, que tem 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 Deus. Amém. Confie, que já me conheço. Eu, pecador, me confesso a Deus, todo poderoso, a verdade, sou de Maria, ao verdade, sou de Alcântara, ao verdade, sou de Batista, aos santos da vossa, sou de São Paulo, a todos os santos, que é a vossa área, que vive em nós. Todo aquele que odeia o seu irmão é homicida, e vós sabeis que nenhum homicida tem a vida eterna em si. O amor de Deus, reconhecemos-nos nisso, em ele ter dado a sua vida por nós, devendo nós também, portanto, dar a nossa vida pelos nossos irmãos. Se alguém tiver bens deste mundo, e vendo o seu irmão em necessidade, se não o comover com isso, como é que o amor de Deus há de estar nele? Filhinhos, não amemos com palavras e com língua, mas com a verdade das obras. Pai, em nome do particular e reclamado que tem seu conhecimento, dorme, liberando o meio, a minha espírita, a minha glória. Alegria, alegria, dorme, todos os meus filhos, que tenham esperado, salve o meu pai, rete com mim, luz, pois que hoje nos vem, é o livramento, alegria. Naquele tempo, disse Jesus aos fariseus a seguinte parábola. Um homem tinha feito um grande jantar, para o qual tinha convidado muitos. À hora do jantar, mandou o servo dizer aos convidados que viessem, porque tudo estava pronto. Todos, porém, a uma, começaram a escusar. Um primeiro disse-lhe, comprei uma quinta, tenho de ribeira, peço-te que me des por dispensado. O segundo disse, comprei 5 juntos de bois e vou para experimentá-los. Peço que me dê por isso.
dispensado. O outro disse: acabo de me casar e por isso não posso ir. Voltou o servo e contou tudo isso ao seu senhor. O dono da casa, então irritado, disse ao servo: vá imediatamente pelas praças e ruas da cidade, trazer-me cá os pobres, os aleijados, os cegos e os coxos. Senhor, disse-lhe o servo, fiz como o senhor, fiz como mandaste, mas ainda há lugares. Em vista disso, disse o senhor ao servo: vai pelos caminhos desenhados e obriga as pessoas a entrar, para que minha casa fique cheia. Aqui vos afirmo que nenhum dos que foram convidados há de provar o meu jantar. Pelo sinal da Santa Cruz, Deus, os nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus pesados irmãos, essa epístola de hoje e esse evangelho de hoje serve muito bem para tocar no nosso coração a caridade de Deus. Deus, nosso Senhor, é a caridade, ou seja, Ele é o amor perfeito, Ele tem tudo de bom em si. E Deus quer colocar no nosso coração a bondade. Porque Deus é bom, Ele espalha a bondade. Porque Deus é infinitamente santo e puro e rico, Deus quer espalhar para nós todos esses atributos que Ele tem para justamente nos fazer participar da sua bondade. Aí São João nos faz a advertência desse epístola de hoje. Meus irmãos, fiquem admirados. Se o mundo os odiar, por que que o São João nos fala para não ficar admirados? Porque o mundo, meus pesados irmãos, é contrário ao Espírito de nosso Senhor. O mundo não quer saber de máximas da verdade. O mundo quer saber dos prazeres, quer saber dos bens materiais, quer saber, quem sabe, de gozar desta vida e nem sequer lembrar da eternidade, o lugar para onde nós fomos feitos. Nós somos criaturas compostas, temos dois elementos, um corpo e uma alma. E nós não fomos feitos para esse mundo, nós somos feitos para a eternidade. E já que nós somos feitos para a eternidade, nós somos convidados para a eternidade. E nos convida de uma maneira carinhosa, de uma maneira bondosa, íntima, para a união com Ele. Por isso, a leitura do Evangelho de hoje. Você viu quando o padre leu aqui o Evangelho? Evangelho significa uma boa notícia, um bom anúncio, né? Epístola significa uma carta. Os apóstolos, quando nosso Senhor os deixou, eles ficaram encarregados de pregar, eles não só pregaram, como depois alguns cristãos pediram para eles também escrever, para eles escreveram, são as epístolas, são as cartas. No Evangelho de hoje, nós somos uma parábola, é uma história, para mostrar como Ele tem amor por nós e como muitos fogem desse amor de Deus. Ele disse que o reino dos céus é semelhante a um homem, reino dos céus, ou a igreja, e também o céu, a eternidade. Semelhante a um homem, pai de família, que era muito rico e queria dar um banquete para os seus amigos, para os seus filhos, seus parentes, e mandou preparar o banquete. O melhor. E quantos nomes, quantos rapazes que já fiz em comunicação, semana passada, teve um período de 18 anos, que Deus não sou, levou para a eternidade, que Deus não tem. Mas quantos nomes que morrem? Quantos pais que já assistiram a morte dos seus filhos? Então, não é só a idade que a morte vem. Então, não podemos pensar que temos que gozar da juventude no sentido errado. Temos que gozar sim da juventude, seguindo a nossa força, do nosso conhecimento, dos nossos talentos, para fazer o bem, não para fazer o mal, não para entregar a imoralidade. Então, recordando o conselho de São João, não vamos admirar que quando nós vivemos assim, o mundo nos odeia. Sim, que gente atrasada, eles não gozam da vida. Meus irmãos, não se admirem disso, porque o mundo odeia a Deus e não serve a Deus. A Deus para salvar a nossa alma. Então, confie no coração de Jesus. Nesse mês, cada família daqui entregue sua família ao coração de Jesus para abençoá-la, para protegê-la, para ampará-la. Consagre a Nossa Senhora, Nossa Senhora da Penha é nossa protetora, para nos guardar no seu manto abençoado e nos fazer um dia um eleito do céu. Que beleza, que felicidade, um dia na eternidade, poder cantar glória a Deus nas alturas. Paz na terra, com boa vontade. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, à Santíssima Trindade.
Agora estou louvando a Virgem Maria, os santos, os santos. Quanta alegria para mim. Deus me deu essa oportunidade. Eu colaborei com a casa de Deus. E temos um bom desconto com isso estudo. Então, com toda a confiança, assistamos a essa santa missa. Prometemos cuidar da nossa alma. Não vamos desperdiçar essa graça, que é tão necessária. Seguir a Deus, orar, rezar, para não ofender a Deus e pedir possuir a eternidade. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vou falar sobre nós. Se preparou direitinho, se preparou para o lugar. Nosso Senhor.
Thank you.
Et agnus Dei, perdoa os pecados. Vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
semente que é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Salve, Rainha, Mãe de Deus, rogai por nós, nós, diante de Deus, temos a obrigação de salvar nossa alma com a doutrina verdadeira, com o sacrifício e santo, e depois com a nossa correspondência. E Deus vai nos dar graça, Deus nosso Senhor, não pede nada que possamos fazer. E quando Deus nos pede alguma coisa difícil, Ele nos ajuda para poder fazer o que Ele pede. Com toda confiança, portanto, o patrocínio de Nossa Senhora da Penha, a intercessão do coração de Jesus, sermos católicos fiéis ao Vaticano, até do nosso batismo, que é a doutrina de nosso Senhor. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo.
Yeah.